Galera, então nós vamos estar com a segunda parte do Caça-Lendas lá do velho que morava nessa casinha ali. Galera, olha, galera, o que ele fez em mim. Galera, ele fez um arranhado. O cara arranhou a Gabi. Olha que tá, você não vai conseguir enxergar. Mas a gente tá indo no silo agora. Galera, deixa eu contar um negócio pra vocês. Meu Deus, galera. Esse silo, meu Deus. Tem a lenda também que é o silo amaldiçoado. Ele faz barulho toda noite, galera. E também tem um velho ali, galera. Galera, não sei se vai aparecer o velho. Porque agora tá de dia. A gente vai caçar a lenda de dia. Mas vamos tentar achar ele. Vai se ele aparece. Vamos lá então. Mas o que a gente vai lutar com ele? Vamos pegar algum pau e jogar. Não. A gente só vai ver ele. A gente não vai fazer nada mais pra ele. A gente vai tentar conversar. Bem bonitinho. Deixa eu bater. Só que... Quem tá aí? Quem tá aí? Velho, apareça. Por favor. A gente não vai fazer nada pra você. Gente, a gente precisa fazer alguma coisa. Então, galera, se você deixar muito like, a gente vai ajudar a gente demais, galera. Bom, galera, olha o que ele comia. Ele sempre pegava desse saco aqui, ó. Olha aqui, ó. Ele comia aveia, galera. Meu Deus. Que isso? Que isso? Vocês escutaram? Escutaram? Quem que tá aí? Apareça! Apareça! Não precisa ter medo. Não precisa ter medo. O que isso aqui? O que isso aqui tem? O que isso aqui? Não era aí que ele morava. Deixa eu ler, ó. Era um facão aqui, galera. Meu Deus! Galera, larga isso aí no chão. Larga. Ó a blusa dele. Olha, deixa eu ler aquele... Geral. Bomba! Corre, gente! Meu Deus! Olha, galera, olha essa cadeira aqui. Olha essa cadeira, galera. Essa cadeira não tava aqui, tava ali, galera. Meu Deus. Verdade, galera. Galera, vai, vamos. Soma. A gente vai tentar encontrar o motor, galera. Meu Deus, o motor. Gente, a cadeira. Meu Deus, a cadeira tava aqui, galera. Olha, galera, a cadeira tava aqui. Meu Deus, ela tá ali agora, gente. Cadê a Isa e a Gabi? Cadê elas? Cadê elas? Isa! Cadê você, Isa? Quem que falou isso? Vamos procurar ela, vamos! Olá! Vamos! Corre! Chegamos! O que aconteceu? Ela enforcaram ela. Desmaia. Isa! Pega ela no quarto. Vamos levar ela. Pega. Nossa, galera. Desculpa Nossa, aí, galera. desmaiada. Ela empurrou. Nossa, o velho empurrou ela. Meu Deus, Meu coitada. Deus, coitada. Você tá boazinha, Isa? Vamos acordar ela. ela no Ela colo. caiu sozinha, eu não empurrei ela. Vamos, galera. Vamos levar ela para um lugar seguro. Daí a Gabi e a Isa vão contar tudo o que aconteceu. Que é isso? Para, galera. Para. Se for algum homem, para, por favor. Por favor, para. Tá escrito morte aqui. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Olha eu aqui, galera. Oi. Olha, galera. Acorda. Acordou, Isa. Isa, acordou. Galera, na hora que a Isa estiver boa, eu volto com vocês. Gente, eu vi um barulho. Você caiu. E a gente ficou ouvindo muito barulho, muito estranho. Tipo, aqueles feijão ficavam rodeando assim, só que eles não podiam ouvir. Era muito estranho. Muito estranho. Ah, o que é isso? Me puxaram. Você tava aí perto. Você não... A torneira abriu sozinha? Sim. Acho que é melhor a gente fechar. A gente fecha essa torneira. Fecha. Que isso, João? Que isso? Gente, tinha uma coisa aqui atrás de mim. Galera, Galera, abriu a porta lá, galera. abriu a porta. Não, eu não... Galera, eu não vou deixar essa lenda. Eu vou lá correr, galera. Na hora... Cadê elas? Gente, ela subiu... Gabi! Que isso? Meu Deus do céu. Gabi.
Gabi. Perdão, Gabi. Você tá boazinha? Você tá boazinha, Gabi?